Estão dizendo que esse é o melhor zagueiro do FIFA Mobile. Sabia não? Bom, já comprei, upei e coloquei ele aqui no meu humilde time. Em stats, eu não tenho que reclamar. Realmente é um zagueiro muito bom. Alto, forte e rápido. Então não tem como dar errado. Tô aqui na lendária 1 e bora ver se ele é bom mesmo, hein? Vamos começar aí por um cruzamento, velho. E olha quem tava lá pra tirar. Tranquilo e calmo, tá? O atacante foi pro chão, mas ele tirou tranquilo e calmo, olha. Mais um lance aí, Pelezinho levando pra linha de fundo. Ele tá calmíssimo ali, ó. Vai dar um carrinho errado, mas recupera muito bem logo em seguida, né? E consegue tirar a bola ali, ó. Vini Júnior vem, mas ele tava com tempo de bola excelente, velho. Paulado da entrada da área, mas quem se joga na bola? Ele mesmo. Pô, tô gostando, hein? Tô gostando. Olha só, Owen entrou na área ali, Strootback tirou, mas ele tava ali pra completar. Ó, agora mais um lance aí, ele tá na marcação tranquilo, ó, vai avançando e olha só, no tempo exato.